No vídeo de hoje, eu estava dormindo tranquilamente no meu quarto quando o alarme do meu carro disparou no meio da noite. Cara, eu estava dormindo ali, mano. E o alarme do meu carro disparou do nada. No meio da noite, e o alarme dispara. Se eu acordei, imagina os vizinhos. Deve ter todo mundo acordado. Caramba, mano. Olha só o alarme tocando. Que isso, mano? Peraí. Beleza. Por que que meu carro tá com a porta aberta, mano? Mano, tem alguém aqui? Não tem ninguém, tá de noite, tá de madrugada, tá todo mundo dormindo. Olha isso, a rua tá vazia, não tem ninguém aqui. E meu carro tá aqui, com a porta aberta. Será que tá tudo bem com o meu carro, mano? Olha aqui, velho. O vidro desse lado tá aberto e... Eita, que isso? Mano, tem umas coisas dentro do meu carro que eu não coloquei. Pera, deixa eu ver do outro lado. Que é isso, mano? Olha isso. Tem uma sacola. Olha. É um saco, parecendo um saco de lixo dentro do meu carro. Quem colocou isso aqui dentro? O que mais? Tem um papel também. Olha isso. Um papel meio bizarro. Caramba! Olha, o que, que tem escrito nesse papel? Brenner chegou em casa 10 horas da noite. Brenner chegou 8 horas da noite. Brenner chegou 9 horas da noite. Brenner chegou 10 horas da noite. Que é isso, mano? Será que tem alguém me vigiando? Escrevendo toda hora que eu chego em casa. E por que essa pessoa tava dentro do meu carro agora? Eu vou levar isso lá pra dentro. Vou trancar meu carro. E eu quero entender melhor o que, que é isso aqui, mano. Quem que colocou isso dentro do meu carro? Mano, olha que bizarro. Isso aqui mostra que alguém simplesmente tava... Olha aqui. Tava me vigiando. Brenner saiu 8 horas da manhã. Brenner saiu 9 horas da manhã. Tem dois cães que late muito. Mano, isso tá falando do Ted e do Mike. É porque realmente, toda vez que o Ted e o Mike avistam alguém que tá muito perto aqui de casa, eles começam a latir muito, tá ligado? E a pessoa escreveu isso aqui, ó. Tem uma pessoa que chega 11 horas da manhã, segunda e sexta. Mano, tá realmente vigiando tudo. O carro não fica muito na garagem no dia de semana. Brenner fica em casa final de semana e o carro fica na garagem o tempo todo. De noite a luz fica apagada. Mano, tem alguém que fica me vigiando literalmente. E essa pessoa hoje, pelo visto, fez o alarme do meu carro disparar. Abriu o meu carro e colocou as coisas dentro. Tá, calma. Isso aqui parece ser um livrinho meio mal feito. Deixa eu ver aqui. Olha isso, mano. Olha isso. Isso aqui é a praça, pelo visto. E aqui, ó, é a minha casa. É a minha casa. O que mais? O que mais tem aqui? Olha lá, olha lá. Olha lá, um plano, ó. Ó, tem o carro. Não, pera. Começa aqui na rua. Aí tem aqui o parquinho, pelo visto, não é o parquinho? Ó, tem um escorregador aqui. Depois, um alvo, uma casa e um carro. Pera. Se o carro tá em último lugar no plano e tá com a luz acesa... Significa que esse alarme do carro tocando é o último estágio do plano dessa pessoa. Qual que seria o próximo passo agora? Calma, deixa eu ver o que tem mais aqui. Ah, tá. Aqui tem uma casa que não parece nada com a minha, né? Mas deve ser a minha com certeza. Que mais? Nada. Tá, pera. Tem esse saco aqui. Esse saco estranho. Que tem aqui dentro? Um travesseiro? Mano, essa pessoa tava querendo dormir dentro do meu carro? Não faz sentido nenhum isso. Será que essa pessoa tava fazendo meu quarto de casa? Tipo, querendo morar lá dentro? O que mais tem nesse saco aqui? Calma, vamos ver. Deixa eu ver. Um copo descartável. A pessoa devia usar isso aqui pra tomar refrigerante ou água, sei lá. O que mais tem aqui dentro? Parece que tem uns salgadinhos meio jogados aqui dentro também. Olha isso. Caramba, e tem outras coisas aqui também, ó. Pelo visto tem um papel higiênico que eu não sei nem se eu deveria estar encostando nisso. Até porque isso é pra ser usado no banheiro, né? Então, enfim. Deixa eu continuar vendo o que tem aqui dentro desse saco. Opa, senti um trem diferente aqui. Uma blusa meio suja, inclusive. Olha. Blusa toda suja. O que mais, mano? Opa. Tem uns salgadinhos aqui também. Mais salgadinho aqui. Mano, não é possível, velho. Ao que tudo indica, essa pessoa tava literalmente preparada pra dormir no meu carro. Não é possível. Só que aí o alarme tocou, né? Pera. Já sei. Eu vou olhar na câmera de segurança. Que tem ali fora. Eu tinha instalado uma câmera ali fora porque tinha umas coisas estranhas acontecendo, entendeu? Vou olhar na câmera e eu vou descobrir agora o que aconteceu, tá? We'll be right back.
É, rapaziada. Acabei de ver as imagens da câmera de segurança e... realmente, alguém tava querendo morar dentro do meu carro, mano. Morar. A pessoa simplesmente entrou dentro do meu carro, colocou os pés pra fora, começou a comer, pelo visto, lá dentro do meu carro. Ela, inclusive, começou a bater no meu carro, mano. Ela até chutou a roda do meu carro. Não tô acreditando nisso, mano. No meio da noite, como é que isso é possível acontecer? Isso não pode ficar assim, mano. Será que é a mesma pessoa que a gente sempre achou que morava aqui em casa? Porque teve uma época que a gente achava que tinha realmente alguém morando aqui em casa. Vocês estão vendo mesmo do que eu? Isso aqui tá me parecendo ser uma porta. Não tá parecendo que é uma porta? Esse é o barulho da parede, ó. E agora vamos ver o barulho daqui. Tem uma porta aqui, tem uma porta aqui. Mano, tem um cômodo embaixo da minha casa. E pior ainda, olha o que eu encontrei aqui também. Vocês estão conseguindo perceber isso aqui? Olha aqui. Isso aqui é como se fosse uma janela, ou seja, tem uma porta ali e uma janela aqui. Isso tá parecendo que é uma casa dentro da minha casa. Peraí, e se tiver alguém morando aí dentro agora? E aí, sei lá, a pessoa fechou essa porta quando viu que eu me mudei pra cá e criou uma passagem subterrânea pra outro lugar pra poder sair na rua. Mano, faz todo sentido. Mano, sério mesmo, eu não sei o que fazer, mano. Eu não sei o que fazer, eu não faço ideia. Se vocês tiverem alguma ideia do que eu posso fazer, comenta aí, mano. Comenta aí embaixo, porque sério, eu não sei nem se eu vou ali em cima agora e acordo a Natália pra mostrar isso, porque ela vai ficar totalmente assustada e não vai querer dormir mais. Sinceramente, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu já avisei, inclusive, os seguranças. Eles, inclusive, ó, olha ali, ó, tá vendo a moto ali, ó? Estão fazendo uma boa ronda na praça, em todos os lugares do condomínio. Justamente pra ver se encontram uma pessoa que tava fazendo isso, né? Tomara que eles encontrem. Se eles não encontrarem, eu vou ter que tomar alguma providência, mano. Eu vou ter que, sei lá, colocar uma pessoa 24 horas na porta da minha casa pra ficar vendo isso, porque a pessoa tá querendo fazer casa dentro do meu carro. Isso não pode acontecer, mano. Isso não pode acontecer.